Olá, Bibinhas! Há quanto tempo? Olá, Zebra! Tudo bem contigo? Estou à procura de uma gráfica qualificada para fazer alguns trabalhos. Olha, mesmo atrás de mim está a gráfica Gato Publicidade. Preciso fazer bordados para o Colégio Maria Luísa. Excelente escolha! Eu já fiz lá bordados para o salão de festas HML Eventos. O trabalho ficou perfeito. Mas também fazem impressão de lonas? Claro! Fazem impressão em vinil transparente e autocolante, estampas em camisolas em DTF e sublimação. Então vamos entrar. Vou já fazer encomenda de alguns materiais. Boa ideia, vamos a isso. Sejam bem-vindos, em que posso ajudar? Quero personalizar alguns brindes com a nossa logo. Transformamos ideias em imagens.